Quero justificar o meu voto, senhor presidente. Enquanto o senhor prepara, eu gostaria de parabenizar o vereador Zé Luiz por se mostrar aqui um verdadeiro vereador cristão, defensor do povo, da sociedade planaltinense. Parabéns, vereador Zé Luiz. Parabéns a você também, Denis Franco. Eu deixei de ser da igreja agora, porque o vereador Carlinhos quer. Agora eu virei ateu. Senhores, eu apenas atenção, direitinho, estamos aguardando a votação. Aqui, só estamos direitinho o tempo todo. Reaberta a votação. Você tá com dor na consciência, você acha que tá errado. Vereadores, atenção. Vereador Carlinhos, vereador Carlinhos. Vereador Carlinhos. Carlinhos, por favor, vereador. Igreja deve estar muito Se comporte, vereador. Calma. Calma, professor Lincoln. Professor Lincoln. Tá com a consciência doente, vereador Lincoln. Tá, calma. Tá na votação. Você deve estar sendo obrigado, só pode. Fazer agora comédia aqui também. Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os 3 poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.